Fala, meus queridos, beleza? Thiago Mangrich aqui. Seja muito bem-vindo ao mundo fascinante da fotografia e do vídeo, onde cada clique conta uma história e cada frame captura um momento incrível e inesquecível de nossas vidas. E no programa de hoje, nós vamos receber uma pessoa incrível, uma pessoa de um patamar altíssimo, de um gabarito assim, ó, indiscutível. Ele é impecável que eu vou, né, Guto? Eu fico até assim. O pessoal aqui me mandou um negócio aqui, mas eu não sei se a gente vai ter tempo de ler tudo isso Não, aqui. o Thiago, respira, vai lá. Vamos lá, vamos lá. Joga o ar aí pro pulmão pra começar o release dela, tá? Só o release, Só o tá? release. É a parte 1 do É podcast. isso Vamos aí, lá. vamos lá. Graduada em administração de empresas pela Universidade Federal do Paraná. Pós-graduação em gestão estratégica de pessoas e especialização em administração de recursos humanos pela Fundação Getúlio Vargas, fundadora e responsável pela consultoria Solucione Gente em Gestão, onde atua como consultora imersiva e facilitadora na gestão de vendas, formação de líderes, mentora em gestão de pessoas e relacionamento com cliente do varejo de arquitetura. Apaixonada pelo desenvolvimento humano e organizacional, sua experiência prática ela é pautada em uma consultoria de varejo externa e interna com o foco no sucesso do cliente. É especialista na formação de equipes na área comercial. Nada mais, nada menos que Patrícia Alexandre. Muito bem-vinda, obrigado pela tua presença aqui. Eu sei que você tem uma vida bem agitada, bem corrida, com muitas coisas, mas pô, se, né, ter esse tempo para estar conosco aqui, a gente fica muito feliz e muito agradecido. Obrigado pela tua presença aqui. Eu que te agradeço, Thiago. Eu já começo agradecendo por essa apresentação, hein? Como é que eu vou continuar esse podcast depois dessa apresentação? Gente, o peso nos ombros aqui, ó, tá alto. Mas isso é. Patrícia, eu te conheço, eu sei que aí tem muito conteúdo para passar para a galera, tá? A Não. galera tava esperando esse podcast extraordinário, então eu acho que vai ser. Ó, pessoal, assistam até o final esse podcast. Só dou essa dica. É, porque não é sempre que a gente tem uma pessoa assim, com esse gabarito todo, com essa responsabilidade toda, para compartilhar algo que eu acredito em algum momento da tua vida, da tua carreira, tu percebeu que existia um buraco nesse segmento, nessa atuação, que tu, peraí, alguma coisa aqui tá errada e a gente precisa corrigir, né? E tu se especializou, porque a gente tem aqui esse teu currículo, né? É muito bem colocado, que eu acho que é só a metade, né? Menos da metade, eu acho que tem muito mais coisa aí, né? Mas que tu sentiu assim, poxa vida, isso daqui é uma coisa que acontece de forma corriqueira. E como que tu percebeu isso, né? Nessa tua trajetória? E também entender como que as pessoas ainda não conhecem, não entendem o porquê desse teu segmento, o porquê dessa tua atuação, desse teu trabalho, que para muita gente que está começando, às vezes são coisas básicas e elas não se atentam, né? Aos Então, detalhes. aos detalhes, exatamente. Eu queria que tu contasse um pouquinho sobre isso, esse início da tua trajetória. Não, perfeito, vamos lá. Eu comecei a ter um olhar mais humano, no sentido de entender o potencial da pessoa, olhar para o potencial da pessoa. Tem uma frase clichê no mundo de recursos humanos que diz o seguinte: pessoas certas nas caixinhas certas, né? E eu comecei a observar isso quando eu fazia a faculdade ainda, e eu tive a oportunidade de ter um professor maravilhoso, professor de psicologia organizacional, e entre tantas coisas que eu aprendi com ele, eu aprendi a entender de uma forma muito direta e muito pontual a importância das pessoas em qualquer segmento, né? Porque assim, ó, qualquer empresa funciona com três pilares: capital financeiro, que é o que faz a roda girar; capital, estrutura física, que é o que faz realmente a estrutura física ali da empresa; e capital humano, que são as pessoas que estão à frente disso. Só que em alguns momentos, algumas empresas, ou até em alguns momentos da história, se você for ver lá, né, falando um pouquinho de TGA, Teoria Geral de Administração, se a gente for falar da época da Revolução Industrial, Henry Ford, por aí vai, não se olhava as pessoas, a importância das pessoas na empresa dessa forma. Isso foi se construindo. Isso foi se construindo em alguns segmentos. Eu trabalhei, Thiago, em várias empresas CLTs, grandes empresas, né? Sempre voltada à parte de treinamento, sempre com pessoas, sempre com a responsabilidade de
desenvolver pessoas. Uhum. Isso me deu uma bagagem no sentido de são pessoas que têm um olhar muito peculiar e muito personalizado sobre determinado processo ou produto. Uhum. Então, se eu conseguir trabalhar para aquela pessoa, para que aquela pessoa entenda que aquele produto pode ser apresentado de uma maneira orgânica, de uma maneira fluida, de uma maneira leve, uhum. é muito mais fácil para trabalhar. É muito Sim. mais fácil de eu conseguir que a pessoa seja produtiva e feliz. Sabe aquela relação ganha-ganha? Sim, porque às vezes tem pessoas, tem profissionais que eu acredito já deve ter presenciado, que ela vem com um certo vício de um outro trabalho, de uma outra maneira, que quando ela chega naquela empresa, ela vai ter que executar uma função que talvez... Ai, não estou muito afim. Não, né? Flui. Não flui, não, aí não tem venda, não tem receita, aí isso vai influenciar numa cadeia, eu acho que bem grande, né? Como é que é esse treinamento? Como é que tu consegue ver assim, poxa, aquela pessoa vai servir para essa caixinha, aquela pessoa vai servir para aquela função? Como é que tem ter essa visão, né? Porque tu vai ter que bater o olho, conversar, filtrar e entender, poxa, isso, essa pessoa ela tem um potencial para isso. E como capacitar essa pessoa, né? É um desafio, mas é um desafio extremamente gratificante. Uhum. Porque assim, é claro que a pessoa... Você não vai conseguir extrair isso da pessoa num primeiro momento. Não, essa Sim. aqui vai ser um excelente gerente comercial e ele vai trabalhar com indicadores de uma forma extremamente organizada. Eu uhum. não vou conseguir isso num primeiro momento. Uhum. Porém, com algumas coisas que eu vou jogando da minha rotina ao longo de um treinamento, isso pode durar 3 dias, uma semana, um mês, dependendo do tamanho da empresa, uhum. eu consigo colocar aquela pessoa de uma forma que... Como é que ela rende melhor... naquele processo. De uhum. repente, Thiago, vamos pegar esse exemplo que eu falei aqui, de um gerente comercial que precisa uhum. trabalhar indicadores. Uhum. E esse gerente comercial, ele precisa lidar o quê? Com números, dados, planilha de Excel. Então, assim, ó, num primeiro momento, a primeira coisa que eu olho, ele tem que ter um mínimo do quê? De organização e concentração. Só que se eu chegar e perguntar isso para ele, claramente ele vai dizer, não, eu sou organizado e sou concentrado. Normal, a pessoa Normal, tipo, não vai, não claro. Vai. Não, peraí, não, eu tenho um pouco de TDAH, uhum. eu não me concentro muito, a pessoa não vai falar isso. Não vai isso, falar né? isso. Porém, se eu conseguir trabalhar uma atividade com ela em que ela não perceba que ela está sendo monitorada, analisada ou visualizada, eu consigo entender ali, pô, ele teve uma concentração legal para desenvolver isso aqui. Uhum. Então, se eu conseguir jogar isso aqui, eu consigo que ele tenha um resultado legal. Uhum. Então, assim. Eu estou olhando a pessoa, mas visando trabalhar aquele potencial da pessoa dentro do que a empresa precisa. Uhum. Então, eu sempre costumo brincar com os meus clientes. Uhum. Qual é o meu papel? O meu papel é fazer com que a tua equipe trabalhe de uma forma muito mais fluida e agradável dentro do que você precisa. Às vezes, você coloca na caixinha errada. Uhum. Então, precisa de orientação. Agora, pensa o seguinte, Thiago. Pensa isso em qualquer segmento. Qualquer função. Posso... Tem uma frase que eu brinco muito nos meus treinamentos, que é fogo no parquinho. Uhum. Que é quando eu brinco o seguinte, vamos inverter o jogo? Uhum. Se eu perguntar para você, Thiago, qualquer pessoa pode trabalhar com fotografia? Então, mas agora... Hã? Eu acredito que assim, falando um pouquinho da minha experiência que eu vejo, sabe? Qualquer pessoa, ela pode sim... pegar uma câmera, pegar uma lente, apertar o botão e ter um registro, certo? No entanto, eu sempre falo nas minhas aulas, né, que eu dou para alunos, mentoria, etc. A fotografia, ela tem que nascer na sua cabeça. Você vai idealizar aquilo ali. Quando você sentir um aperto no coração, é sinal que aquilo ali te emocionou ou te trouxe uma razão. E automaticamente você recebe um choque no dedo e aperta o botão. Então, se você não ter essa construção, porque eu trabalho há 15 anos com fotografia. Não foi, tipo, na primeira foto que eu fiz que eu já saí fazendo foto bonita. Mas precisou criar uma maturidade e entender o momento específico. Então, assim, é o que eu posso falar, assim, um fotógrafo de casamento, talvez ele não vai estar preparado para fazer uma fotografia, sei lá, de um produto ou algum outro segmento. Ele vai precisar se capacitar, ou vice-versa. Um fotógrafo de moda não vai, talvez, estar preparado
especificamente para um casamento, porque são coisas bem distintas, né? Então, assim, qualquer um pode fotografar? Pode. Agora, como que ele vai executar com maestria essa função, entendeu? E aí a essência. Vai... Exatamente. Exatamente. Agora, pensa, a pergunta que eu te fiz, aplica, por exemplo, vamos trazer agora para a minha praia. Vamos trazer para o meu lado aqui, vendas. Uhum. Eu sempre falo, qualquer pessoa vende? Qualquer pessoa vende. Qualquer pessoa vende produzindo no cliente, proporcionando para o cliente uma experiência de vendas, uma forma de trabalhar o desejo, a necessidade do cliente de uma maneira que o cliente se sinta totalmente acolhido? Uhum. Não. Não. A pessoa tem que gostar. É. Tem que ter essa essência, tem que ter esse brilhozinho. É aquilo que você falou, é um mecanismo interno. Primeiro começa aqui. Aí ele acaba dando alguns dispositivos, alguns gatilhos no teu corpo, no sentido de aquilo mexe com os teus sentidos mesmo. Opa, é isso que eu quero. É. E daí você começa a se esmerar e a tentar fazer aquilo cada vez melhor, mas aquilo para você não é um fardo. Uhum. Porque te encanta, porque você vê crescimento, você vê desenvolvimento. Uhum. Então isso acontece em todo segmento. Em todos os segmentos. E em vendas, muito. Uhum. Tanto é que eu tenho exímios, excelentes vendedores que trocaram outras carreiras para trabalhar hoje com vendas. Olha só. Por quê? Porque gosta disso, aquele desafio, aquela coisa. Sim. De trabalhar o cliente mesmo. Uhum. De não ter rotina. É uma vida muito dinâmica, é muito imprevisto. É uma necessidade de você trabalhar a capacidade de improvisação absurda. É. E tem muitas pessoas que gostam disso e Sim. se descobrem no mundo das vendas. Que tem a veia para comercializar, para vender, para converter. Eu sou de uma família que ela veio do camelô, que veio da venda, que veio assim de trabalho duro, né? Meu pai veio da roça, minha mãe de uma família tradicional que fazia crochê para sobreviver, artesanato. E a gente, quando eu nasci, eu só não nasci dentro de um box 2x2, porque deu tempo para chegar na Carmela Dutra. Mas, mas assim, eu já nasci na venda, nasci no camelô, nasci naquele ambiente de comércio. Eu, com pouco tempo de idade, que tinha um pouco de conhecimento, né, de entendimento, eu já estava, pois não senhora, pois não senhor, não sou o exímio vendedor. Mas eu entendo que hoje, e aí é uma dificuldade que tem para o fotógrafo, ele, quando o cliente entra em contato, ele manda um texto, aqueles prontinho, que hoje no chat GPT tu faz de qualquer uhum. jeito, e manda para o cliente, sabe? Não, ele nem se importa com a dor que o cliente está te trazendo, para entender qual é a necessidade dele, como que eu posso atender ele, né? Para criar um PDF, algo que possa chamar a atenção e mostrar o teu trabalho, para depois... Porque a venda, ela é uma arte, né? Exatamente. Você tem que fazer, você tem que construir uma atmosfera para trazer o teu cliente para dentro desse ar que tu respira e aí sim fazer, né, impulsionar, fazer um pitch, enfim, etc., daquilo que tu tens a oferecer. E eu vejo que muita gente, ela realmente precisa desse preparo que talvez ela ainda não entendeu, né, o posicionamento dela frente àquela empresa, enfim, etc., né? Exatamente. E olha, da maneira que você colocou, você fez eu ter até um insight aqui, Thiago. Vamos ver se você concorda comigo. Dá para fazer uma analogia muito interessante com o segmento que eu atuo hoje uhum. e com o teu. Foto, oh. imagem. Sabe por quê? Assim, ó, eu sempre costumo dizer nos meus treinamentos. Eu trabalho hoje, eu acabei nichando, direcionando a minha consultoria uhum. para o mercado direcionado a quê? Varejo e construção civil. Um varejo arquitetônico, uhum. né? Então, eu lido com muitos arquitetos, projetos, sonhos e tudo mais. E eu sempre falo para o pessoal de vendas. Gente, quando um cliente entra na tua loja, quando um cliente entra na loja que você está, ele está passando por algum momento importante na vida dele. Uhum. Ou ele casou, ou ele vai casar, ou ele herdou alguma coisa, ou infelizmente alguém faleceu e ele está precisando... Não sei, alguma coisa importante na vida dele aconteceu. E a gente tem que captar, nós, enquanto profissionais de vendas, nós temos que captar esse momento do cliente, entender o estado emocional dele para poder casar o meu produto com isso. Uhum. Se eu for para a tua área fotografia, principalmente dentro do que você falou para mim que você atuava, casamento, uhum.
Olha o momento importante que os teus clientes estavam passando. Olha o nível de sensibilidade, de leitura emocional que você tem que ter naquele momento para fotografar a noiva, o noivo, sei lá, a família, para ter aquele olhar sensível. Uhum. Então, consegue entender que no final é sempre pessoas? Eu preciso olhar pessoas. Uhum. Existe uma frase do Simon Sinek que eu adoro, que ele diz o seguinte: se você não souber lidar com pessoas, o teu negócio não terá sucesso. Porque seja um prestador de serviço ou seja um varejo, você sempre vai estar lidando com pessoas. Quem que é o teu consumidor final? Pessoas. Pessoas. Pessoas compram pessoas, pessoas compram histórias. Exatamente. Porque quando a gente percebe essa... Tô falando do casamento, agora aí eu começo a puxar lá atrás... Eu falei que eu ia brincar de fogo no parquinho, eu tô, né? Eu inverter. Ô Guto, olha só, eu tô achando que o podcast é meu agora, tá ligado? É meu episódio, eu que vou... E no improviso, hein, Guto? Eu tô com o roteiro aqui e eu tô fugindo do roteiro, tá, mano? Eu te falei, cara, ela é uma lenda na parada. Ela inverteu o jogo. Não, essa mulher... Em menos de 5 minutos. Quando a gente fala em vendas, ela te converteu. Não, exato. Já fez um lead aqui fechar negócio. Porque o que acontece? Eu começo a lembrar lá de histórias de casamento que eu já fotografei, que a gente percebe que, cara, é um momento único. Pra mim, é mais um evento, é mais um compromisso de todo sábado. A gente tá ali à disposição pra servir com o nosso serviço, que é fotografar, documentar e etc. Só que, no entanto... A pessoa, ela... Porque eu já passei por várias situações, desde a situação de assim, ó... Ah, Thiago, mas esse teu trabalho, esse teu serviço é muito caro. Poxa, com esse trabalho aí, eu posso comprar uma câmera fotográfica e pedir pro meu sobrinho fotografar? Cara, quando eu escutei aquilo, assim, era início de carreira ainda, meu Deus, o que eu vou falar agora para essa pessoa, né? Aí eu tentei mostrar o álbum e tal. No final das contas, a gente acabou fechando o negócio. Mas também já tive situações de que só eu ter conversado com a pessoa de qualquer outro assunto, menos fotografia, a gente ter criado um envolvimento, ela gostou dessa empatia, ela se identificou, ela viu essa segurança na fala, no material, enfim, de alguma forma... E pouco ela se importou com o material que ela ia receber, teoricamente. Porque muita gente... Poxa, é meu sonho. Eu estou planejando isso há meses, há anos. Né? E tu vê as noivas que elas... Não, mas eu quero assim, quero assim, quero assim, quero assim. Ok, vai ter tudo. Só que existe um valor, existe um preço, existe uma condição que eu vou ter que envolver mais pessoas. Não, não tem problema, Thiago. Eu quero isso. Então, ok. Então, tem situações que tu consegue converter mais rápido. Mas e naquela situação quando a gente recebe uma barreira que tipo assim, poxa, não, não é isso que eu quero, esse valor está fora, porque às vezes a pessoa quer um preço, ela não quer um valor, né? ela não entende essa diferença de preço e de valor, o quanto que eu posso disponibilizar do meu serviço que tem um valor e quanto de preço que ela pode pagar, né? Então como é que tu consegue... treinar as pessoas a ponto de, tipo, olha, quando a gente recebe uma objeção dessa, como que tu consegue converter uma situação que é inesperada? Porque eu já ouvi de tudo no mundo da fotografia, no mundo do casamento, de coisas assim absurdas, que foi uma dessas. Pô, meu sobrinho fotografar, disse, pô, não faz sentido, entendeu? Você fez eu me lembrar da frase de um cliente meu. Ele é construtor, ele não é daqui, ele é do Nordeste. E uma frase que ele fala que eu acho ótimo, que ele fala o seguinte, que ele brinca, né? Valor do parafuso, R$1. Saber como, o momento certo e aonde colocar esse parafuso com a intensidade certa, R$999. E ele sempre brinca com isso, porque hoje ele tem 3 lojas no Nordeste, voltada a esse segmento de varejo. Voltar à construção civil, e ele sempre brinca com isso com os consultores dele, né? A gente precisa entender o momento certo de trabalhar com o cliente, preço e valor. O que é vender preço e o que é vender valor? Toda vez que o cliente te questiona e cria essa objeção de preço, ele está na casinha do racional. Ele vai fazer isso. Nós, enquanto clientes, a gente faz isso.
Vai me dizer que você nunca fez, Thiago. Com certeza. Com certeza. Não tinha que saber, mas com certeza. Todos nós fazemos. Eu também faço. Todos nós fazemos. Só que assim, toda vez que você permite que o cliente permaneça no racional, ele vai te jogar para preso. Toda vez que eu consigo entender, fazer uma leitura do cliente, é aquilo que eu chamo dos meus treinamentos de linguagem não verbal. Uhum. Porque o cliente está falando com você não só por palavras. Uhum. Ele está falando com você por expressão facial, ele está falando com você por gestos, ele demonstra que produto que ele gostou. Às vezes você está mostrando um produto aqui, mas o olho dele está aqui. Opa! Se não é um consultor atento, eu vou ficar insistindo no produto A aqui, mas o meu cliente está olhando o produto B. Faltou o quê? Leitura de quem está te atendendo. Então, toda vez que eu vejo que o cliente está no racional, eu tenho que trabalhar ele para levar ele para o emocional, porque no emocional ele enxerga valor porque ele está comprando. Quando você me deu o exemplo de, às vezes, clientes de fotografia, de casamento, que falava, não, Thiago, ó, tá caro, viu, Thiago? Mas eu juntei dinheiro, é o meu momento, é o meu casamento, eu quero uma coisa bem feita. Não, eu quero, vou contratar você. Uhum. Conseguiu ver o valor. Mas por quê? Porque você conseguiu entender o quê? O lado emocional daquele cliente também. Então, eu sempre brinco. Brincadeira com fundo de verdade, né? Sim, sim. Preço toda vez que eu permito que o cliente se mantenha no racional. E ele vai entrar no racional, ele vai tentar te puxar para o racional. Vai. O teu papel é deixar ele na casinha do emocional. Uhum. Tem uma grande empresa que eu trabalhei, que eu aprendi isso de uma forma muito simples. Era um produto, na época, bem caro. Uhum. Na realidade, acho que eu posso falar o produto aqui, né? Aqui a gente tá abrindo a caixa preta. Posso. Entendeu? Tá tudo certo. Posso. Fique não à vou, vontade. Não vou falar o nome da empresa, mas não, vou falar não, o nome do produto. Vamos por partes. É, mas você possui um público inteligente, eles vão entendedores entender. Entendedores entenderão. Entendedores entenderão. Mas na realidade, esse produto, campeonato Série A e Série B, pay-per-view, que hoje até hoje tem. Uhum. E quando esse produto foi lançado, ele era caríssimo. Caríssimo. E eu fui alocada para ir num treinamento em São Paulo para poder entender isso. E o gerente desse produto, nesse treinamento para nós, ele pegou e brincou com a gente. Brincou de novo, né, com fundo de verdade. Ele falou assim, olha, a gente vai ultrapassar a barreira da arrebentação inicial para a gente poder trabalhar melhor esse produto, já que a gente está lançando ele, a partir do momento que eu conseguir trabalhar com esse cliente na casinha do emocional. E daí, sabe qual que era a propaganda, o marketing que eles fizeram, que veiculou na época para a gente poder trabalhar esse produto? Uma pessoa extremamente humilde, mestre de obras, periferia de São Paulo, cara trabalha, cara acorda às 5 horas da manhã, trabalha das 7 às 5, leva mais 2 horas para chegar em casa, aquela pauleira. Trabalha carregando peso, local insalubre às vezes, enfim. Só que a hora que ele chega em casa, aí vai mostrando a câmera assim, fotografando, ele chegando na casa dele bem simples, né? A hora que ele chega, a hora que ele abre a porta da sala dele, tem um mobiliário simples, um ambiente simples, mas no cantinho tem uma poltrona com a TV dele. E aí ele respira, olha para aquela TV, e daí nisso foca assim no rosto dele, né? Olha na TV assim, e ele fala, eu mereço. Isso era exatamente a propaganda do pay-per-view quando foi lançado. Caramba. Olha o quanto que isso mexe com o emocional. Até hoje, quantas vezes que às vezes até nós caímos nessa? A minha esposa... Não, tu falasse um negócio agora, eu me lembrei que assim, ela provavelmente viu essa propaganda. Em algum momento. Porque ela fala pra mim, sabe o quê? Amor, tu és merecedor. Tu merece. É uma sábia. Compra. Que mulher sábia. Porque aí ela tem um gatilho que ela se permite agora, amor, olha só, eu encontrei isso daqui na Amazon. A gente merece, amor. Aí eu vou na emoção dela e a gente acaba parcelando. E aí o parcelamento vai, etc. E você nem sente. Não sente, porque assim, ó, eu sou merecedor. Eu sou trabalhador, entendeu? E o que eu mais quero é sentar no meu sofá e ver aquela minha TV, e ver aquele meu NBA, e ver aquele meu jogo, etc e tal. Porque, cara, eu trabalho pra isso. Eu trabalho pra isso. Né? E aí, cara, tu me fez agora lembrar de algumas coisas que, Rubi, a gente vai ter que conversar em casa depois. Né? Esse negócio é gatilho. Ela é sábia. Meritocracia aí é complicado, né? Mas tudo bem. Mas eu acho que, realmente, quando a gente se toma numa verdade,
Porque é uma verdade. A gente trabalha, às vezes, em situações até de horas, 10... Eu lembro dos casamentos, que teve um casamento que eu fotografei e deu, sei lá, acho que umas 22 horas. Era um casamento, assim, extenso. Era 1.500 convidados, era no Rio de Janeiro, etc. Tal. E, cara, a gente começou, sei lá, 1 da tarde, e a gente foi parar, era 8 da manhã, 9 da manhã do outro dia, porque a noiva queria um nascer do sol, Copacabana... os noivos, né, os noivos com os padrinhos, todo mundo de mãos dadas, meio Criança Esperança, assim, sabe? Aquela coisa bonita, poética, tarará. E, cara, eu disse... Só faltou abrir um portal, né, Thiago? Pelo amor de Deus, entendeu? E aí eu disse, cara, assim... Só faltou o Didi, né? Só faltou o Didi ali, com aquela coisa do, né, tempão no céu e tal. Enfim, então, tipo, cara, chega uma hora que, assim, mano, agora eu vou descansar e agora eu vou comprar aquela câmera, mas eu não posso, mas... Eu vou, porque eu tô com um sentimento assim no meu coração que tá me dizendo que eu preciso comprar aquela câmera. Só que eu não preciso daquela câmera agora, mas pela emoção, pelo merecimento, pela aquela situação de tipo, cara, a gente precisa e a gente merece isso, porque, pô, a gente trabalha pra quê? No mínimo ter esse conforto, no mínimo ter essa estrutura e etc e tal. E agora tu me fez, assim, recordar de algumas coisas que tu já desse treinamento pra minha esposa. Porque é bem isso, a gente vai às vezes no calor da emoção comprar, porque tu criou uma atmosfera, teve uma situação que eu lembrei agora, tô vendo que o podcast é meu mesmo, agora ferrou. Virei o jogo. Eu levo sempre um livro, o álbum de casamento, né, pra mostrar pra alguém, daí eu falo com ele assim, gente, ó, que é, ah, mas o álbum é tão caro, Thiago, o álbum eu posso fazer depois, eu posso fazer isso, não, claro, sem problema nenhum. Mas uma coisa é importante vocês se atentarem. A gente vive num mundo que, por mais que a gente tenha segurança, a gente sempre corre algum risco, corre alguma situação de furto, sei lá, qualquer coisa, ou sei lá, coisas que acontecem nesse mundo doido que a gente vive. Uma, sei lá, uma enchente, ou enfim, qualquer coisa do gênero. Quando você tem um álbum fotográfico na mesa da sua sala e você acaba esquecendo o seu celular... com todas as fotos do seu casamento, que estão na nuvem, que está não sei aonde, que está ali, de alguma forma, quando um ladrão chegar na sua casa, o que ele vai? Ele vai querer o álbum de casamento? Ou ele vai querer o seu celular? Isso, claro, hoje, na época, não tinha nem nuvem, né? Mas era um argumento que a pessoa ficava assim, tá, mas eu não vou ter essas cópias dessas fotos? E disse, não, você vai ter até um determinado momento. Se você não tiver uma cópia, se você não fizer um backup, você não vai ter... E você simplesmente pode perder o seu celular, perder o seu computador, porque vocês querem só deixar no computador, numa mídia digital, e não querem vivenciar uma experiência de você sentar com a sua família, lembrar desse momento que foi tão importante, porque de tudo que passa num dia de 15 horas de casamento, de evento, vai a comida, as flores vão murchar, as pessoas vão embora, vão comer dos seus doces... Só que o que vai ficar no seu coração e na sua mente é a lembrança de ver essas imagens. Aí a pessoa entrava na atmosfera onde eu queria. Porque daí você colocava ela na casinha do emocional. Da emoção. Exatamente. Entendeu? Então, toda vez que você quer trabalhar valor com o cliente, você tem que jogar ele na casinha da emoção. Uhum. Só que tem uma coisinha importante aqui. Uhum. Isso só funciona, e isso eu posso dizer nesse segmento de varejo voltado a arquitetos, designers, engenheiros... Uhum. Mas em qualquer outro segmento também. Isso só funciona se primeiro eu souber identificar esse cliente, fazer a leitura desse cliente. Se eu for trabalhar, como eu brinco por aí, um profissional de vendas mediano, um tirador de pedido, que eu estou preocupado em vender o meu produto e não entender o cliente que está na minha frente, dificilmente eu consigo trabalhar o cliente na casinha emocional. Dificilmente eu consigo trabalhar o valor que esse cliente. Eu sempre vou entrar no embate preço. Porque o cliente ele já está adaptado e habituado a fazer isso. É do nosso, da nossa índole enquanto cliente. A gente vai barganhar em algum momento. Se a pessoa que estiver nos atendendo, entender, ouvir e souber quebrar a nossa argumentação de uma maneira assertiva, pronto. Bateu a meta. Bateu. Sabe por quê? Pensa comigo, Thiago. Eu sempre falo isso para os meus clientes. Toda vez que um cliente entra numa loja física... eu tenho 50% de chance de trabalhar esse negócio. Por quê? Porque o cliente já decidiu. Ele precisa daquele produto.
E ele está aqui. Ele está aqui na minha frente. Eu vou perder essa oportunidade? Não. Então, o meu treinamento, por isso que, de novo, eu volto lá para o que a gente estava conversando no começo. Eu acabei desenvolvendo essa necessidade de um treinamento diferente da grande maioria de consultorias que tem por aí. Tem ótimos treinamentos por aí, mas são treinamentos padrão. Eu não gosto de trabalhar no padrão. Eu gosto de trabalhar na exceção, olhando a pessoa, entendendo. Eu trabalhei numa grande empresa em que o portfólio dela atendia o Brasil todo. O Brasil todo tinha acesso ao mesmo produto. E eu tive, assim, agradeço de coração essa experiência que eu tive, porque eu tive essa oportunidade de trabalhar o mesmo produto em diferentes regiões do país. E aí eu entendi que lá no Nordeste é muito diferente vender o mesmo produto do que é vendido aqui em Porto Alegre, aqui em Curitiba. O mesmo produto que é vendido lá em Macapá, lá em Belém, não pode ser vendido da mesma forma em Belo Horizonte, em São Paulo. Porque são pessoas que estão trabalhando aquele produto. São culturas, né? São culturas, exatamente. E além disso, além de ser pessoas que estão trabalhando aquele produto, o cliente também muda de região para região. Então, se eu não souber identificar esse cliente, se eu não souber fazer a leitura dele, como é que eu vou fazer um trabalho assertivo? Vai ter que fazer uma leitura macro para entender aquela região, aquele produto, para talvez, né, treinar o teu vendedor ali, a pessoa que vai estar na ponta, para poder entender essa dor. Porque a dor de lá não é a dor de cá, né? São situações distintas. Aí entra poder aquisitivo, entra, enfim, tantas outras vertentes, eu acredito, né? E tu me falou desse treinamento, e tu tens hoje um treinamento, né? Tu tens hoje um curso que tu ministra, que tu faz, algum projeto assim que tu é voltado aí para um público específico, ou ele abre aí um precedente para outras frentes de trabalho? Ele é mais voltado para um público específico, que é justamente para o pessoal de vendas, que trabalha no mercado, no varejo, voltado à arquitetura. Arquitetos, designers, engenheiros, né? Por quê? Aí eu vou dar um passinho para trás para eu te contar como é que eu cheguei nesse curso. Eu quero entender, porque assim, eu sei que é um curso que até eu acho que o Guto fez a captação aí, e ele me falou super bem, que é algo muito impactante. Mas eu queria que tu contasse um pouquinho da história, como que surgiu. Então, se quiser voltar lá um passo para trás, tá, não tem problema. Aí vai ficar mais fácil para você e para o nosso público entender, né, isso tudo. Na realidade, quando eu tive a oportunidade de trabalhar nessa empresa a nível nacional, que eu comecei a entender essas diferenças comportamentais tanto da equipe quanto do arquiteto, do cliente, do engenheiro, eu comecei a diferenciar um pouquinho o meu treinamento. Porque, a princípio, eu era responsável por fazer uma formação mais técnica, mais padronizada no sistema, no produto e no layout de loja. Era esses três pilares que eu tinha que trabalhar no meu treinamento. E o capital humano que eu tinha aprendido lá atrás da minha faculdade ficava de lado. Só que eu, como eu tenho esse olhar humano, é uma necessidade minha latente, né? Assim como a fotografia é para você, cada um tem o seu. Eu comecei a entender que eu poderia fazer aquilo de uma maneira diferente. Só que aí eu trabalhei muitos anos nessa empresa e me aconteceu uma situação pessoal. Não tem problema nenhum de eu abrir isso. Meus pais faleceram na época. Eu viajava muito, viajava o Brasil inteiro. E aí, é claro, óbvio, quando acontece na tua vida, você trava. Opa, deixa eu pensar, pera, deixa eu me reconstruir. Aí eu pedi para sair dessa empresa, me desliguei dessa empresa para eu poder, né, viver aquele momento de luto. Vivi um momento de luto e naquela fase os próprios lojistas, varejistas do segmento começaram a me ligar e me pedir treinamento. E eu falava para eles, não, mas eu não trabalho mais na empresa XYZ. Não, mas quanto você cobra? Vem que a gente paga. Vem que a gente quer o teu treinamento. Vem que a gente quer. E assim surgiu a Solucione Gente Gestão. Desta forma surgiu a consultoria. Eu costumo brincar que primeiro veio o cliente, depois veio o CNPJ. Só que como o meu trabalho ele é muito personalizado, como eu falei, por isso que na apresentação você leu ali consultoria imersiva. O que é uma consultoria imersiva? É justamente eu mergulho na loja. Quando um cliente me contrata no presencial, que eu tiro uns dias para ir conhecer aquela operação, eu realmente mergulho. Eu brinco, eu sou mais uma funcionária tua, para eu poder entender o negócio,
para daí eu poder entender que caixinha que cada pessoa está aqui. Está certo? Está errado? Como é que a gente pode lapidar? Essa dá para ajustar? Essa não dá? Então é um trabalho muito, eu diria, artesanal, mentalmente. Sim. E me ocupa um tempo gigantesco. Então, assim, eu precisava escalonar. E eu era muito cobrada. Chegou num time, um tempo, que eu era muito cobrada. Patrícia, a gente precisa... E eu não tinha agenda. Patrícia, a gente precisa de treinamento. E eu não tinha agenda. Uhum. Aí, eu resolvi, junto com uma colega que trabalhava comigo também, a gente resolveu se juntar, juntar conhecimentos e trabalhar um produto online, que é o curso Design Sales. Uhum. E esse curso ele é voltado para pessoas que atendem arquitetos. Por quê? É diferente eu atender um cliente final de um arquiteto. Isso eu aprendi assim na rotina mesmo, no dia a dia, experiência, na pele, vivência. Né? É totalmente diferente. Por quê? Pensa, atrás de um arquiteto, eu tenho 5, 10, 15 clientes. Às vezes, dependendo do escritório de arquitetura, dependendo da região, dependendo do arquiteto, a demanda dele é altíssima. Então, os fornecedores que ele escolhe para poder trabalhar os produtos que ele vai colocar no projeto dele, tem que ser o quê? Pessoas ágeis, que saibam entender a necessidade do arquiteto e que tenham agilidade para poder criar soluções para esse arquiteto. E aí eu fidelizo esse arquiteto. Então, não é uma venda simples, não é uma venda como um varejo comum. Sim. Por isso, eu senti essa necessidade de trazer isso para um curso. Tanto é que antes da gente lançar esse curso, a gente fez toda uma pesquisa. Não existe um curso. É, eu ia te perguntar isso justamente, tipo, é uma coisa extremamente nova. E nichada, porque eu te falo que assim, ó, se tu quiser ir pro âmbito da fotografia, você tem campo também, viu? Porque o que acontece? O fotógrafo, daí eu vou tentar fazer esse paralelo, né? Porque assim, o fotógrafo ele sabe fotografar, né? Ele talvez, muitas das pessoas talvez assim, que eu conheço, tá? Vieram de outras profissões totalmente diferente, advogados, nutricionistas, dentistas, enfim, etc. Que estavam cansados dessa rotina e foram para a arte, para a fotografia. Só que chega lá, cara, como a gente falou, fotografar, qualquer um vai fotografar. Só que o fotógrafo, e uma vez eu escutei isso de um grande amigo, momentos antes da pandemia, parece que ele estava falando... Tipo, cara, vai acontecer alguma coisa e você tem que se preparar. Profetizando, né? Pra minha vida. O fotógrafo, ele tem que ser polvo. Ele tem que tocar no casamento, ele tem que tocar na fotografia de produto, ele tem que tocar na fotografia corporativa, ele tem que entender das suas vertentes, porque quando fica muito nichado, quem diria que a gente iria passar por uma pandemia de 3 anos praticamente aí sem evento. O fotógrafo que não tinha esse jogo de cintura para fazer outras coisas, é até triste de falar, mas eu comprei tanto equipamento de pessoas que estavam fechando seus estúdios porque não aguentaram, não conseguiram, foram fazer qualquer outra coisa. Foram vender comida, foram trabalhar em CLT, foram voltar para o mercado porque talvez eles não entenderam o processo da venda, de vender, porque eu saí... Não é que eu saí do casamento, mas eu deixei o casamento de lado e comecei a vender o quê? Vender ensaio dentro do estúdio com a família. Porque eu senti que muita gente... O que eu fiz de álbum fotográfico, tu não tá escrito na história. Porque tem um monte de gente em casa vendo suas fotos em tablet, em celular, mas não tem nada impresso. E começou a sentir o quê? Puxa, eu não tenho uma foto impressa. Ah, eu não tenho nenhum... Tu faz álbum, tu diagrama um álbum das fotos que eu tenho? Eu disse, com certeza. Eu peguei o pulo do gato, esse cara tá aí. Uma situação que eu posso vender. E aí eu comecei a fazer o quê? Os livros chegavam, os álbuns chegavam. Eu já fazia stories, fazia um vídeo. Olha, gente, quem tá precisando de um álbum e tal. E aquilo ali foi assim, ó. O gatilho que eu precisava pra me salvar na pandemia. Porque eu não podia fazer... Todos os casamentos que eu tinha foram tudo reagendados. Outros cancelados, etc e tal. Então, quando o fotógrafo ele tem essa vertente da venda, principalmente... O cara vai vender qualquer coisa. Vende até a mãe, só não entrega. Né? Ele vai se virar. Mas o arquiteto que tem uma frente de vários projetos de forma simultânea, se ele não tiver essa vertente da venda, ele só vai ficar enrolado ali e não vai conseguir
desenrolar. E pelo menos eu acredito que seja assim também, né? Já que ele trabalha com uma vertente criativa, né, de desenhar e etc. A gente também trabalha nessa... Eu estou tentando fazer esse paralelo com a fotografia. Não sei como é que tu interpreta dessa forma. Se eu pegar assim, ó, se eu pegar o histórico de como é que eu vejo... Você falou uma coisa muito interessante. Como é que eu vejo a importância da fotografia, por exemplo, no meu segmento? Uhum. Eu vou tentar traçar esse paralelo e daí você me corrija se eu estou, se eu estiver enganada, tá? Você falou uma coisa interessante, você falou fotos de produto. Eu acho que, de novo, como leiga, eu acredito que você tem que ter um olhar muito treinado para poder fotografar o produto de uma forma que ele seja atrativo para a pessoa. Uhum. Tá? E claro que aliado a isso tem tantas outras coisas ali, a impressão, qual vai ser o papel impresso, a forma que isso vai parar na mão do cliente e tudo mais. Beleza. Essa empresa em questão que eu trabalhava, ela tinha catálogos maravilhosos. Sabe aqueles de encher o olho? Você fala assim, nossa, mas que trabalho top desse profissional. Só que chegava na mão do consultor de vendas, do profissional de vendas, ou do arquiteto, e não se via valor nisso. Não se sentia. Uhum. O que, que eu comecei a fazer? Eu estou fazendo uma salada mista de tudo que você falou, para a gente chegar aqui numa linha de raciocínio, tá? Uhum. O que eu comecei a fazer? Quando estourou a pandemia, todo mundo teve que se reinventar. Foi um Deus nos acuda. No meu caso, por exemplo, a pandemia estourou em março, eu tinha acabado de voltar da Revestir, eu estava com a agenda inteirinha de 2020 fechada, presencial, porque até então eu não trabalhava no online. Uhum. E opa, para tudo, fecha tudo, eu, caramba, e agora? O que eu vou fazer? Socorro, vamos se reinventar, né? Bora lá. Porque uma das coisas de você, quando a gente descobre o que a gente gosta, é a capacidade que a gente tem de se reinventar. Uhum. Se você, enquanto fotógrafo, conseguiu se reinventar num momento desafiador desse, é porque a fotografia para você é um pilar importantíssimo na tua vida. Mesma coisa para mim. Eu, capital humano, treinamento, desenvolvimento de pessoas, é o que eu escolhi fazer, é o que eu gosto de fazer, é o que eu quero fazer. Opa, eu vou ter que me reinventar para continuar fazendo isso, mesmo com todas as adversidades. Uhum. E aí o que aconteceu? O digital entrou na minha vida. A imagem entrou na minha vida. Aquele catálogo que ninguém dava valor entrou na minha vida. Uhum. Porque daí eu dava treinamento online e eu fotografava. Eu gravava os catálogos que eu tinha com diferentes iluminações dentro da minha casa. Uhum. E mostrava isso para os consultores, para o pessoal que tinha treinamento online. Gente, olha isso. Vocês têm que mandar determinado produto para o arquiteto com diferentes tons de luz para eles conseguirem entender. Por mais que seja uma foto, esse catálogo está tão bem feito que você consegue entender, eles conseguem ter uma visão melhor, mais tangível do que é esse produto. Você consegue aproximar mais da realidade. Tive que me reinventar. Cara, pô, mas que visão. Sabe por quê? Porque uma luz quente para um produto de lugar frio não faz nenhum sentido. Tu tá entendendo? Uhum. Porque tu vai, às vezes, vender um produto que ele se enquadra dentro de um comércio, dentro, sei lá, enfim, numa casa, por exemplo, que ele serve para uma sala de estar, mas não serve para uma cozinha, que não serve para o banheiro. Então, tu falar desse jeito, tu nem precisa ser fotógrafa, mas ter essa... Esse olhar. Exato. Só que, como é que funcionava isso? Eu só orientava a mandar imagens e videozinhos dos catálogos da maneira que eu estou aqui exemplificando, uhum, depois que era feita uma bela de uma sondagem de onde é esse produto? Ele, uhum, vai ficar alocado onde? Tem iluminação natural? Ele vai ficar de frente para a iluminação natural? Pega sol? Não pega sol? Uhum. A luz é amarela? A luz é branca? Eles tinham que fazer todas essas perguntas. Para daí a gente montar o videozinho, para ser uma coisa bem assertiva. Uhum. Porque mesmo naquela situação, de novo, eu precisava deixar o cliente no emocional. No emocional. E naquele momento, a casa era o protagonista da situação, porque a gente fazia tudo em casa. Sim. Não podia sair para nada. Isso. Não é verdade? Eu mudei o meu escritório. A gente tem um...
lá em casa, eu tenho tinha um quarto que é onde é meu escritório e tal, e ele era tudo parede branca, assim, e eu comecei a dar aula também, né, online, que a escola também ficou apavorada, e agora os alunos e tal, gente, online? Aula online, pronto, vai resolver a parada. Só que eu olhava assim, aí como fotógrafo ele é um ser que ele precisa ser estudado, né? Que tudo ele quer ver luz, tudo ele quer ver uma coisa bonita, etc e tal, não sei o quê, quer ver um cenário, quer ver uma composição, essa volumetria toda do objeto, etc. E eu disse, cara, vou na loja lá, vou comprar, pintei a parede de preto, botei uns negócios assim e tal, fiz uma decoração e tive que me reinventar num lugar que eu iria passar pelo menos um bom tempo, pra eu não bater com a cabeça na parede, porque, né, a gente tava tudo, eu só tinha que entender que dentro da minha casa, naquele lugar é trabalho. Eu saí daquele lugar, agora eu tô dentro da minha casa, né? A gente teve que reconfigurar o mapa mental de casa. Nesse horário, esse cantinho é o meu trabalho. Passou desse horário, esse cantinho é o meu lazer, que eu vou assistir filme. Por aí vai. Exatamente. E Paty, nesse processo, meu Deus, o papo tá ótimo, assim, tá maravilhoso se deixar. É a parte 1, né, Guto? Guto, eu estou empolgado aqui, eu tenho um monte de coisa aqui. Vamos agendar com ela a parte 2, porque a agenda dela é muito... A parte 2 eu acho que é só no segundo semestre, pelo que eu sei, que vai ter uma vaga lá no Natal, né? Véspera de Natal, de Natal, entendeu? Mas, Paty, assim, como que tu vê e o que tu pode dar de dica, né? Enfim, pro profissional, até mesmo da fotografia, que ele precisa ter esse cuidado no relacionamento com uma pessoa que vai precisar de foto, vai precisar de vídeo. Porque da mesma forma que tu fala que o vendedor, o arquiteto, ele tem que saber fazer uma venda, ele tem que saber entender a dor do cliente, o fotógrafo ele também não pode vir só com uma receitinha de bolar, vou ali fazer umas fotos ali e tal, etc. Como que, na tua visão, né, de uma pessoa que treina pessoas e que vê essa dor, qual é a dica master, assim, aquela... Que a gente tá tendo uma consultoria, Guto, aqui totalmente 0800, né? Assim, não, algo... Mas isso aqui é só um preview, tá? Eu tive o privilégio de gravar o curso dela na íntegra. Você tá sabendo. O Guto tá treinadíssimo. Então, né? Tem um conhecimento aqui que eu gostaria muito que vocês tivessem também. E vocês podem adquirir o curso da Paty. Isso. Por favor. Acho que é uma deixa aqui para deixar bem registrado o pessoal que tava sedento para ter mais conhecimento. Agora é o momento. Pessoal, vamos lá. A gente entrou no emocional da galera. Entramos no emocional. Agora, entendeu? Paty, agora é só converter. Agora é só converter, né? Com certeza. Ele fez o trabalho para mim, olha isso. Mas vamos lá. Deixa eu tentar responder a tua pergunta de uma maneira mais assertiva possível para a fotografia. Uhum. Quando a gente pensa na questão... Agora eu vou falar como leiga, tá? Uhum. Quando a gente pensa na questão fotografia, a gente sempre linka a um olhar mais sensível. Uhum. Por exemplo, eu sou apaixonada por fotografia. Não trabalho com isso, mas sou. E hoje, acredito que, assim como eu, uma grande maioria acaba usando o celular e tempo livre para fotos e vai fazendo cursinhos e tal, e acha que, né, tá mandando muito bem. Só que o profissional, quando ele realmente, um fotógrafo, acredito eu, quando ele realmente se dedica a fazer aquilo, ele começa a profissionalizar aquilo não só no treino do olhar do cliente que precisa dele, mas também das soluções que ele vai criar para aquele cliente. Porque não é só, acredito, que não seja somente você ter a melhor máquina, o melhor equipamento, mas como usar aquilo? Uhum. De que forma usar aquilo? Será que meu cliente realmente quer a foto dessa maneira que eu estou enxergando? Eu preciso investigar melhor esse cliente. Então, assim, ó, o que eu diria para quem está começando hoje dentro do teu segmento, de novo, é um olhar mais humano para a pessoa que realmente está na tua frente. Segundo, alinhamento de propósito. O meu propósito pessoal, no sentido de eu escolhi fazer isso e vou fazer bem feito, tem que estar alinhado com o desejo do cliente, no sentido de eu preciso de um trabalho bem feito porque eu estou num momento importante da minha vida. E vocês, enquanto fotógrafos, de novo, faço aquela analogia de novo com o meu segmento. Vocês entram na vida de uma pessoa normalmente quando está num momento importante. Então, quem está iniciando precisa entender isso. Uhum. Outra coisa que eu diria, o digital veio para ficar.
Literalmente. Quem não souber trabalhar com vídeo, com imagem, não sobrevive. É. Então, fotógrafo, tem muito espaço aí fora? Tem. Muito. Por muito tempo. Uhum. Desde que saiba também trabalhar esse lado emocional dos clientes. Entender que é um ser humano. Que eu não vou ter aquele padrãozinho de repente, um catálogo de fotos, uma forma de atendimento, é isso aqui que eu vou apresentar, o valor é tanto. Uhum. Não sobrevive mais. Cara, isso daqui foi uma pós-graduação que a gente teve aqui, um MBA, sei lá, cara. O Thiago. Não, eu confesso Thiago, pra ti que eu não vi a placa, pô. Não, isso que eu ia falar. O caminhão passou o trem, passou tudo, e eu tô procurando a placa ainda, entendeu? Quem pegou o bilhete. Que eu tô pensando assim, cara, eu tenho que fazer. Meu Deus, eu tenho que rever meu negócio, eu tenho que analisar melhor. Isso que a gente, né? Não sou nenhum exemplo, expert em vendas, etc., mas. Esses pequenos gatilhos me fez rever o meu negócio, rever a minha atuação e o meu posicionamento. Claro que talvez o que eu já faço já ajuda, já é bacana, mas eu acho que eu posso converter mais. Pode, pode. Entendeu? Exatamente, você pode potencializar o que você já tem. É, porque o fotógrafo está sempre preocupado em... Captar. É, entendeu? E não está preocupado talvez... Muitas das vezes até gerar uma experiência, gerar um momento, gerar essa atmosfera do emocional, a caixinha do emocional. E ele só quer aquele bate-pronto. Porque assim, eu já tive vários clientes que chegaram assim, ah, Thiago, eu vou fechar contigo, porque assim, ó, foi até a semana passada, tá? A gente fotografou uma cliente aqui, a Rubia fez a maquiagem e tal. E ela, no meio da sessão, ela recebeu o retorno da fotógrafa que ela pediu orçamento. Então, tipo assim, o tempo de resposta... A velocidade. A velocidade, entrar nessa atmosfera, criar esse envolvimento, que tem que ser em segundos, não pode ficar enfeitando muito o pavão, tu também tem que entender e fazer essa leitura rápida para tentar converter. E, cara, ela foi... Pode ver, a gente tava conversando em novembro do ano passado. E a gente fez o ensaio agora em janeiro. Então, e a guria mandou mensagem agora. Então, tipo, né, o profissional, se ele não acompanhar esse tempo... rápido, né? Ele acaba sendo ultrapassado. Mas, enfim. Paty, é sensacional essa tua leitura, esse teu envolvimento com os profissionais. E como que, né, o podcast virou. O jogo virou, né? Em alguns momentos aqui, que eu fiquei até meio desconcertado. Né? Fogo no parquinho. Fogo no parquinho. Pessoas. Mas olha só, Thiago. O que, que eu acho interessantíssimo também de compartilhar aqui. Rede social. Uhum. O quanto que o fotógrafo pode trabalhar muito melhor uma coisa que é o boom da vez hoje, que é a rede social, que uhum. é a vitrine de trabalho. Uhum. E que, se eu trouxer para o meu segmento, por exemplo, eu trabalho dentro, e no curso Design Sales, uhum. a gente traz isso também, tá? Uhum. O quanto que você pode usar melhor o posicionamento da loja fornecedora, do arquiteto, via Instagram, com boas imagens, com boas filmagens, e isso te ajuda a converter. Uhum. A gente trabalha isso dentro do curso. Então, assim, ó, fotógrafo que consegue entender a qualidade do trabalho dele, que ele pode ofertar para N profissionais, por exemplo, vou pegar o meu gancho, arquitetos, uhum. de uma forma que ele consiga trabalhar a plataforma, a rede social, de uma forma humanizada, porque qual que é a máxima do Instagram? Pessoas seguem pessoas. Uhum. Então, não é qualquer foto. Uhum. Não é qualquer vídeo. Uhum. Tem que ter a maneira certa de fazer. E nisso entra o profissional. Então, você está entendendo que tudo linka? Tudo linka. Verdade. Então, gente... E quem está interessado nesse curso? Onde é que as pessoas podem encontrar... Diz aí, aproveita o momento do jabá agora. Agora é o momento do jabá. Agora é teu momento. Agora é meu capricha, momento. Capricha. Vamos entrar no emocional dessa raça aí. Bora. O curso está disponível pelo Instagram, está no uhum. bio. Instagram, @solucionegente. Tem também pelo YouTube, canal do YouTube, uhum. Solucione Gente, tá?
É extremamente simples de você acessar esse curso, uhum, adquirir. Você vai ter 6 meses para você poder fazer esse curso. Esse curso ele está estruturado em 4 módulos. Uhum. Vai desde o básico, da forma de você trabalhar, a apresentação do cliente, iniciação ali da venda, as fases da venda, até o ponto do protagonizar, que, uhum, é o quê? Você usar esse teu lado humano para você poder trabalhar de uma forma mais eficiente. Qual que é a diferença da eficácia para a eficiência, Thiago? De novo, fogo no parquinho, Thiago. Qual que é a diferença da eficácia para a eficiência? Pensa rápido. Gente, peraí, o caminhão passou. Vocês não falei ainda há pouco, pô. Eu estou procurando a placa até agora. Agora, peraí, que me dá uma confusão mental. Tá, deixa eu te ajudar, Thiago. Por favor. Eficaz, fazer o que tem que ser feito. Eficiente, fazer o que tem que ser feito, porém de uma maneira menos custosa. Uma maneira que você não gaste tanta energia, que você, de repente, consiga até um resultado melhor. É o famoso trabalhar menos com o corpo e mais com a cabeça. Exatamente. Então, assim, ó, trabalhar com eficiência, o protagonismo te traz muito isso. Uhum. Então, a gente trabalha dentro desse curso, esses 4 módulos, de uma maneira muito estruturada. Uhum. Eu tenho recebido feedbacks, assim, maravilhosos. Aí dá aquela coisa de... Opa! Realmente eu estou fazendo o que eu gosto, porque estou colocando a alma ali, a essência, sim, as pessoas conseguem ver isso pelo digital. Uhum. Que esse era um receio que é normal quando você lança o produto digital. Poxa, será, sim, que eu vou conseguir passar essa emoção? E está dando super certo. Sim. E aí uma coisa bacana, assim, só para a gente finalizar. Quando a gente fala de lado humano, quando a gente fala de você trabalhar... um olhar humano, de você humanizar, de você colocar essência e propósito em tudo que você faz, se a pessoa entende isso de uma maneira rasa, corre-se o risco dela pensar o quê? Poxa, mas isso não converte, isso não rende. Uhum. E está totalmente errado. Uhum. Porque uma das coisas que você falou ao longo das nossas tantas perguntas e bate-papo aqui é exatamente isso. Eu consigo trabalhar melhor o que eu já tenho. Às vezes as pessoas estão muito preocupadas em alcançar mais e mais e mais e mais e não cuidam bem do que está aqui, que, uhum, pode rentabilizar melhor. É. Paty, cara, muito obrigado. Eu que te agradeço, Thiago. Sério, sem palavras, se desse uma aula aqui para mim, exclusive para todos nós aqui, né? De tanto conhecimento, de... Vamos falar que são coisas pequenas, simples do nosso dia a dia que a gente acaba passando, deixando de ter esse cuidado. E tu fosse muito cirúrgica em vários pontos aqui, eu te agradeço demais pelo teu tempo, pela tua disponibilidade de estar aqui com a gente. Perfeito, gente, eu que agradeço. Agradeço por poder participar desse projeto de vocês. Agradeço por poder compartilhar essa forma de entender as coisas de um lado mais humano e que dá para crescer e ser produtivo também, né? Coisa linda. Muito bem, gente, esse foi o nosso episódio aqui com a Paty, que ela deu uma aula... né, de como que a gente precisa entender, né, esse comportamento para fazer uma venda, de entrar no emocional das pessoas, criar essas oportunidades. E o podcast da Fotografia Exponencial é assim. Nós convidamos pessoas interessantes, com experiências, com uma bagagem para compartilhar aquilo que elas fazem de melhor. E eu espero que você tenha curtido, tenha gostado. Deixe seu like, comente aqui nos comentários o que você tem de pergunta, de dúvida, que a gente vai responder. E, obviamente, não esqueça de ativar o sininho para receber as notificações dos próximos episódios. E eu te vejo na próxima.